Fala pessoal, bom dia. Estamos aqui hoje no Fit Mob, motor Fire 1.0, 4 cilindros, para falar sobre barulho no motor. Vamos estar falando hoje qual que foi a causa do problema e como você resolver, beleza? Sou mecânico parceiro, seja bem-vindo ao nosso canal. Nós temos esse mob aqui, ele é 1.0 Fire, estava com barulho no motor, pessoal. Como que nós resolvemos o barulho? Muitas das vezes a gente acha que é uma coisa mais grave no motor, acha que é alguma peça que está com problema por dentro, mas muitas das vezes não é, pode ser uma coisa simples, igual era nesse carro, nesse caso aqui. O que nós fizemos? Nós colocamos nele o óleo original, Mopar, que é o que está no manual do proprietário que pede para pôr, entendeu? Mas que é esse óleo aqui, ó. Nós fizemos a troca do óleo do motor, colocamos o Mopar original, que é o 5W30, certo? Sintético. Olha lá, para motores a gasolina, etanol, GNV. GNV é gás natural, beleza? Então colocamos o óleo natural, o óleo original, que é esse 5W30, certo? Da Mopar, com o filtro de óleo original Mopar também, certo? Original da Fiat, e resolveu o problema do motor, entendeu? Então às vezes você tá aí achando que o motor é um barulho, é uma coisa grave, uma peça por dentro, mas muitas das vezes não é. Muitas das vezes é o óleo que você está usando que não é de boa qualidade. Nós colocamos esse óleo aqui de boa qualidade, comprando na Fiat, colocamos, acabou o problema que estava no motor. Dava um tec, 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 principalmente com o motor frio ou quando esquentava muito, entendeu? Dava direto o barulho. Esse aqui é um Mob modelo 2023. Vamos lá dentro para vocês verem a quilometragem dele, certo? Ele já é garantido, ele já saiu da garantia, porque nós não fizemos revisão no prazo, certo? Olha lá, para vocês verem a quilometragem. Olha lá, vou ligar a chave aqui. Olha lá, vocês podem ver ali, ó. Tá com 16 mil quilômetros, 793, entendeu? O carro já tava com barulho no motor, um tec, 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 tec frio. Nós fomos lá, fizemos isso, trocamos o óleo, colocamos o original, certo? Sintético, resolveu o problema. Na tela final aí tá a quantidade de óleo que vai nele, certo? E a especificação do óleo novamente para ele. Então, se você tá com esse barulho, é um conselho que eu te dou. Começa pelo mais fácil primeiro, entendeu? Põe óleo original, filtro de óleo original Mopar. Que é essa marca aqui, ó. Essa que é a marca dele. Porque muitas das vezes a pessoa desmerece por ser um carro de entrada. Ah, não, vou pôr peça do paralelo. Pô, cara, mesmo sendo um carro de entrada, é um carro, vamos falar assim, importante para nós aí no dia a dia. Então a gente tem que usar peça de boa qualidade devido à pirataria no mercado e às vezes a gente fica com medo de colocar outras marcas. Então fica a dica aí, se você tá com barulho no motor, beleza? Vou ficando por aqui, assista o nosso curso de mecânica online aí. Tá aqui, ó, basta você clicar abaixo aí, tá o link aí do curso, no próprio vídeo. Grande abraço, valeu, bom dia.